galera, como é que vocês estão? Tudo beleza? Bastem Fute na área, trazendo para vocês mais um vídeo. E dessa vez tava com saudade, hein? Vídeozinho de UFL. Como eu já havia dito, a Strikers disse que até o final X3 nós teríamos um mini release do jogo, de gameplay, da gente ver como está a gameplay do jogo, as versões alfa que eles estão fazendo. Hoje eles soltaram, como eu sempre gosto de dizer, gosto de falar, Strikers é assim, ela prometeu que ia soltar, ela só não prometeu a data. Então, simplesmente surpreendendo muita gente que já tava, não vai vir, o jogo não existe, olha isso aí, né? Os famosos corneteiros, né, que sempre tem, né, em rede social, o jogo chegou. É a essa parte deles, né? Aí eles trouxeram aqui falando sobre vamos lá. Hoje nós liberamos uma metade, uma parte da versão alfa de janeiro de 2023. Pode parecer cru, mas estamos progredindo e fornecendo uma atualização assim que terminar de implementar o novo sistema de animação. Aquele vídeo antigo que eles passaram de novas animações, eles ainda vão incluir no jogo. Mas é bom para a gente ver e ter uma base de como será esse jogo. Vamos lá. O UFL Insider. Vou ativar aqui o som, né? Aqui, ó, vou parando para mostrar algumas coisas para vocês, ó. Vamos lá. Hey everyone. We wanted to show you a full match on our new animation system, but we are still polishing it. So we are releasing the second halftime of our playtest. This playtest match running the NR43 Alpha version Beauty Stage. O que isso significa? Que eles estão mostrando um novo sistema de animação, mas ele não está polido ainda. Eles estão liberando o segundo tempo de uma das partidas que eles têm lá de testes do dia 23 de janeiro, Alpha Version, para a gente analisar, beleza? Vamos lá. Bom, nesse primeiro toque de bola, você já dá para ver que esse jogo é como eu falei, volto a repetir e cito novamente. Isso aqui é uma fusão bem clara do FIFA 14 com o PES 15. Tá com dúvida? É um vídeo que eu fiz no canal mostrando esses dois jogos antigos e como eles seriam muito parecidos com o UFL. Mais uma vez eu acerto, né? Pra galera que fala que só dou chute errado, mas um pequeno acerto para conta do tio Bastien. Bom, agora uma coisa também bem interessante é o jogo não parece ser um jogo de muito skill gap. O que significa skill gap? Jogo de muito drible, muita firula, muita finta. Parece ser um jogo onde o toque de bola vai fazer mais diferença. Outra coisa, a defesa bem postada, o que é interessante porque nessa maioria dessas alfas as defesas simplesmente inexistem, né? As animações dele dessas jogadas são bem interessantes. Acho que a Strikers ela acerta bastante. Tô só mudando aqui. Ela acerta bastante nisso, porque animações simples. Eles ainda vão polir elas, mas bem legais. A câmera por detrás. Bom, os bonecos parecem ter responsividade.
E uma coisa que eu estou percebendo é que eles estão tocando a bola onde você pede, né? Óbvio, isso é uma versão alfa testada no... testada offline. Então, tem essas questões. Outra coisa também que eu não estou gostando, e a primeira crítica que eu tenho a dizer, é a velocidade da bola. A bola está correndo muito. Um erro da inteligência artificial, não era para aquele cara estar ali. Bola. Ó, o jogador deu uma desligada e voltou. A marcação parece estar... Nossa, isso aqui... galera, isso aqui eu tenho que destacar. A marcação tá manual. Tá manual. Os chorões que reclamam no efeito tipo, do autoblock, que autoblock não deveria existir, tá aí, ó. Essa é uma tendência do jogo. Marcação manual com autoblock, com bot. Não mais aquela putaria do cara pegar e correr com dois jogadores em cima do atleta, do outro jogador. Marcação manual, bem interessante. Ó, um errozinho ali da IA, porque essa bola era totalmente do lateral. Caraca, vocês importam esse juiz de onde? De qual jogo? Do FIFA ou do eFootball? Que pelo amor de Deus, isso é falta. Bom, o jogo tá, é como falei, parece estar fluido. Mas a gente só vai ter quando, a gente só vai saber quando tiver o jogo nas mãos. Bola. Aí uma coisa que eu já vi que é um erro. Essa cabeçada aí nunca na vida real o jogador teria força para dar uma cabeçada dessa distância. Nunca. Eita. É, o famoso ball roll colocado. Quê? Vocês viram que deu um tipo um speed, ó. Drible, ó. E do nada, whoop. Isso é um pré-alpha. Isso aqui eles devem corrigir, eles devem analisar. Mas, tipo assim, uma aceleração de animação. Caraca, que tijolo. Aí não tem como o goleiro pegar, né? Aí, isso aí não dá pra analisar os goleiros, porque dois tiros, né? Um foi tentar a área, esse aí é aquele goleiro pula só pra falar que pulou, porque o cara pegou livre de primeira. É caixa. Defesa também, daí a IA da defesa tem que ser um pouco melhorada.
Aí, golaço. Finalização, o controle de finalização tá bem legal. Além, uma coisa que eu acho bem interessante citar, tá, galera? É... A defesa, ela pelo ao menos, ela tá, tipo, ficando um pouco mais postada. Outra coisa também que eu tô percebendo é sobre o... Você tá nos 80 minutos, os jogadores estão com muita estamina. Então, tipo assim, você não vai trocar jogador durante o jogo, porque, pô, isso aí, eles estão nos 80 e os caras estão com mais da metade da estamina, né? As animações também antes do escanteio, dessa cobrança de escanteio, cara, estão bem legais, bem interessantes. Novamente, a cabeçada fenomenal, né? Vocês perceberam isso aqui, ó? Isso aqui eu vou voltar. Vou colocar até em... na velocidade de reprodução menor. O jogador passou dentro do outro. Ó. Ó. Ele corta, ó. Ó, isso aqui... Ó. Isso aqui é uma trombada. Aí, ó. Ó. Passou dentro do outro jogador. Isso aqui é um... Aí é aquele negócio. Como eles falaram que eles ainda não... Alguns sistemas de animações ainda não chegou. Isso seria uma animação que seria uma trombada. Porque ele passou dentro do outro jogador. Nossa senhora, exclamação CA. Meu Deus, mano, exclamação CA pro teu tio aí. Cara, que... Tô perdido, hein? Ah, o Rollzinho. E agora, o final do vídeo, é uma coisa que eu acho bem legal da Pikers, tá? Ela mesmo pega e mostra os equívocos do jogo que eles estão consertando, né? Vamos lá, ó. Ó, o cara desligando. O juiz desligando. Esse daí, ó. Lance, ó. Cara errando domínio. Vai entrando no meio. Perdendo o gol. Então, assim, galera, minha opinião. Existe um jogo em andamento. Existe uma proposta e uma ideia que está sendo feita. A Strikers, ela tá muito bem. A ideia e concepção de jogo dela. O ponto central disso é um mini release de janeiro, então provavelmente a gente já estava janeiro, fevereiro, março. Estamos indo para abril. Então a gente já deve ter uma evolução desta gameplay. Por quê? Porque no próprio final eles identificam os erros, o que precisa melhorar, os equívocos. Possivelmente na próxima vez que eles trouxerem algum vídeo, algum conteúdo, já vai ter correção dessas... Digamos, esses bugs. Outra coisa, há uma evolução no jogo. É claro e factível. Óbvio que eu não vou pegar e ter uma cobrança da Strikers, como muita gente já quer fazer comparando com a EA, que tem um jogo há muitos anos, com a Konami, que também já tem jogos há muitos anos. São empresas que estão aí no ramo de futebol há muito tempo. Então, chega a ser absurdo você cobrar a mesma qualidade
pro jogo a uma empresa novata. E uma coisa também muito importante, interessante salientar, é que a Strikers prometeu. Eu e cumpriu, como eu falei, como eu nas lives me perguntavam, eu falava. A Strikers é assim, do nada, ela simplesmente ia falar, então galera, daqui a pouco tá lá o vídeo da gameplay. Que foi o que ela fez hoje. A gente do nada botou que queria ter a gameplay. Então, e aí? Gostaram? Deixa embaixo nos comentários. Se puder, deixa o like no vídeo. Compartilhe para seus amigos que estão curiosos do EFL. É que o canal, já falei, volto a repetir. Aqui a gente vai trazer o EFL e o eFootball. Mas assim que sair o EFL, o nosso foco já está definido. Vai ser no EFL, aqui no Basta Input. Vai ser a casa do EFL. Vem comigo fazer história, beleza, galera? Tamo junto. Até a próxima, quando eles divulgarem mais coisas do EFL. E lembrando sempre, lives a partir das 8. Beleza? Tamo junto. Até a próxima. Um prazer servir vocês. Fui!